Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. She will fry. Ela vai fritar. She will bat. Ela vai bater. Is he hairy? Ele está peludo? You were impeding. Você estava impedindo. Does he impose? Ele impõe. Is it dreaming? Isto está sonhando? Are they poor? Eles são pobres? It is not describing. Isto não está descrevendo. We will hurry. Nós vamos apressar. Are they thick? Eles estão grossos? See you next video. Te vejo no próximo vídeo.